Saber há muito tempo, mas eu nem lembro a última vez que eu usei Saber, mano. Quem que tá lá mesmo? Um Lui. O cara é meio Hylos, mano. Vamos ver, vamos ver. O que pode dar de errado, né? A Lui tá campando em mim já, mano. Ela campou nos meus olhos já. Com esse bracinho torto dela. Enquanto começamos, tudo saudável. Saberzão fazendo a jungle na velocidade da luz. Fizemos o blue. Pá, na velocidade, na velocidade. Ó, vapo, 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 vapo. Olha o Hylos na jogada secreta. Tô no level 4, tô no level 4. Preparado para matar, mano. Eu sou o Schwarzenegger, mano. Caralho. Legal, não matamos. Theodora morreu ainda, não sei como. Agora já acabou meus recursos tudo. Agora eu dou apoio visual. Ok, agora eu vou base. Pra que agredir? E aí, Ein02, um beijo caloroso, mano. Nossa, 10 anos afiando a espada só pra esse momento, Saber. Caralho. Por isso que ninguém usa você, mano. Você é um lixo, mano. Cadê o Dora? O Dora chega nas costas de todo mundo ali, ó. Nossa, se tivesse puxado eu tinha... Ah, velho. Pelo amor de Deus. O Bela tá sem ult. Não acredito. Cara, a gente tá tudo morto e nem causamos dano. A gente só tá apanhando. Caralho. Um beijinho de Poseidon. Como que é? É, ok, não fiz o som, foda-se. Mano, só de não ter morrido foi uma vitória. Só de não ter morrido ali foi uma vitória, família. Caralho. 10 anos afiando a espada pra esse momento, mano. Tanta coisa pra fazer. Aqui, meu parceiro, fica quietinho aqui. Aqui, fica aqui, fica aqui. Ah, que bosta, mano. Por que vocês estão lutando aí, ô caralho? Vem, vem, meninozinho, vem pra cá, vem. Ah, vou atacar The Turtle assim. Ok, tentei fazer o somzinho do beijo pra Poseidon, mas não deu, mano. Caralho, ilusão tá isoladão lá. Matou. Nossa, meu Deus do céu. Caralho, time. Tamo vivo, hein, mano. Não morremos ainda, mano. Caralho. É, a Dora tá ligeira, fi. Ela ficou no mato bonitinho. É, fi. O Dorinha quente, fi. Falei pra vocês que ela ia tá quente, fi. Hum.
Ah, a droga não matou, cara. Caralho, ilusão só. Só manjando a visão de mapa, fi. Mas aí ele viajou na maionese. Fi. Só passando a faca. Só passando. Oh, 10 anos afiando essa faca aqui, fi. Bicha tá cavala. A bicha tá mais afiada com uma tramontina. Pode até perder, mas só de ter clicar tá bom já. Se não é tomar piada. Ajuda-me! Tô vivo! Caralho, mano. Como reúne esse, mano? Eu tô cagado de dano, velho. Alô, motherfucker! Só a Ruby poderia mirar as skills, velho. Só de mirar já estaria bom, mano. Nossa. Meu Deus do céu. Como o Ruby é podre, né, velho? Meu. Que herói podre, o Ruby é podre demais, mano. Vou mutar o chat de novo. Mano, Ruby não é uma vergonha, mano. Serão. Porra, que herói vergonhoso, mano. Carai, véi, mano. Ruby é um herói muito podre, mano. Ai, meu Deus. Mas tá bom. Só de ter matado a Shank, tá bom. Mas é, Ruby é um herói vergonhoso demais, mano. Nossa, tá vergonha de quem usa Ruby, mano. Meu Deus. E olha que eu tô de Saber. Eu tô de Saber reclamando a Ruby. Meu Deus do céu. Não, mas é que tá aí, ó. Eu tô usando Saber e eu sei que Saber é podre. Eu tô usando pra zoar. Agora o cara não, filho. Ele tá usando Ruby porque ele acha que é bom, né? Caralho, acho que o Roger quitou. Vou dar GG. Peido. Vou fazer esse Lord mesmo que se lasque. Nossa, virou pó, mano. Vai entrar ali, ó, uma merda, hein? Dá uma 1, velho. É só ele dar 1, mano. Que dá slow nos cara. É burro demais, mas tá bom. Ele me salvou de mim. O Roger desistiu de desistir, mano. O Roger não quitou, né? Ele é ruim mesmo. Ah, ele digitou ali, ó. Pode dar GG. Eu não sei usar Roger. Thank you.
10 anos afiando esse fato pra esse momento, Saber. Eu não sabia que esses anos que a gente não estava se vendo, você estava só afiando a sua faca, mano. Caramba, velho, você ficou todo esse tempo, Saber, afiando a sua faca. Caramba, então eu acredito em você, velho. Nós vamos vencer, mano. Nós vamos vencer, Saber. Só vamos. Tem que usar uma Disney. Maluco brotou aqui, doido. É o seu momento, Saber. Brilha, Saber. Brilha. Você afiou a sua faca para isso, Saber. Vamos. Vamos, vamos. Patada fatal. É a Lodo Nix, a Shimuro diz. Caramba, Shimuro. Que isso, pra que agredir? É, não vamos dar GG ainda, hein? Ainda dá tempo de perder. O Hylos. O Hylos tá jogando bem, no geral. Apesar dele não saber fazer máximo, ainda fazer relógio destino, mas tá bom. É melhor do que um Franco, mano. Como é que o Saber, no final das contas, não deu pra brincar mesmo? Pensei que nós ia ter uma piada, mano. O Marvel DC. Tem que esperar o próximo Lord, né, velho? E ganhamos, rapaziada. Com a Super Comp atualizada diretamente do canal do Warka. Em 2021, no mês de junho. Eis que ganhamos, mano. Com essa Super Comp maravilhosa, hein. Top demais, hein. Top demais. Fio, uma última kill praticamente. Nossa, ainda já fomos MVP, mano. Não botava fé que não ia ganhar não, hein. A gente só não ganhou como a gente atropelou, mano.
Caramba, tem um trio aqui, tem um trio lá, velho. Caramba. Pra quem é iniciante, é aqui que se vê, ó. Tá vendo? Um trio e dois solo, trio e dois solo. Pra quem não manja, firmeza?